O próprio Rascaita, que é o craque do time, já teve momentos melhores aí dentro do próprio ano do que tá vivendo agora. O Rascaeta, até o Papa trouxe a informação que ele tá meio bichado. É. o dia, o dia. Essa é uma informação importante, inclusive pra Fausto Vera e do Queiroz, cada um dá uma porrada na Rascaita ali tirar de isso, mano? Não, estratégia, irmão, estratégia. Tá assim louco, como mano, o Thiago você Maia. Tá pregando eu a real, violência. Velho, eu não, surreal, violência não, violência pô, não, irmão, violência não. Chamação não pode. Não, estratégia. Não, não, não. tô pregando violência, velho. não tô pregando violência. Não dá, não dá. É, não dá velho, linguagem não, figurada. Isso aí não, velho. Não, isso o negócio aí não. é o seguinte: ué, não, o Thiago não. Maia fez isso com o Michael e o senhor não falou nada. O Michael tá, tá machucado até. por isso o Thiago Maia. É por isso que o aquele lateral aí do Corinthians aí, esse aí que não sei nem por que que ele vai pra seleção, né? É, quebrou lá o Ederson aquela vez você bateu O senhor, o senhor agora deveria, palma. O senhor não pode jogar em verdades no vocês ar. O nosso palma. programa, Benjamin, o nosso programa pode sair do ar por causa de fake news que o seu paparazzo tá jogando no ar. Coelho oposto aonde você... pa... o não, não, Desculpa uma... que eu vou falar, velho, porque o Arrasqueta vai disputar a Copa do Mundo agora, em novembro, pô, pelo Uruguai. Pô, isso aí que você tá falando chega a ser até absurdo, velho. Você <laughs> pro cara levar uma porrada e, e ficar pô, Pelo amor de Deus. Isso aí chama-se estratégia. O Flamengo só é, uma Não, rascaeta, é um rascaeta, meu irmão. Louco, Não é outro tá tipo. Louco.